Laser, o Instituto Médico Doutora Luciana Ibrahim-Hübner, e hoje eu estou muito contente porque eu tive a oportunidade de cuidar da pele do Marcelo Augusto, ator e cantor, meu amigo, e hoje a gente realizou um procedimento chamado ultrassom microfocado. Se você ainda não conhece, saiba que em 2020 ele está com tudo, é uma das maiores novidades tecnológicas. Porque ele é um aparelho que é passado sobre a pele, fazendo microcoágulos na musculatura, e se a musculatura então fica mais rígida,